Olá, pessoal queridos, sejam super bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cíntia Bernardes, você está aqui no canal Império do Tarô e vamos agora para os meus taurinos, Sol, Lua ou Ascendente em Touro. Vamos para a sua leitura para o mês de agosto de 2022, Touro. Então, Touro, já corre, se inscreve aí no canal, ativa esse sininho para você não perder nenhum vídeo. Deixa o seu like para mim, deixa o seu beijo, comenta, compartilha também aí com outros taurinos que você gosta, tá bom? E também, gente, ó, acompanhe as previsões diárias lá no meu Instagram, arroba Império do Tarô, estou fazendo ali todos os dias as previsões para você que gosta de receber uma mensagem aí todo dia para o seu signo, Sol, Lua e Ascendente também, tá? E aqui na descrição do vídeo tem um link com a aula gratuita que eu preparei para vocês, uma aulinha sobre banhos. E eu ensino a fazer aí um banho bem legal que vocês podem também fazer e que vai, né, trazer muita energia gostosa aí para sua vida, tá bom? Touro. Então vamos lá, meus amores. Touro, qual a energia para Touro? Energias, conselhos e orientações para o mês de agosto de 2022 para Touro, Sol, Lua e Ascendente. Touro. Uau, olha só, temos aqui uma energia que fala de obsessão. Cuidado para você não estar preso em comportamentos que não trazem resultados positivos para você, mas que te paralisam e limita a elevação do seu ser. Então, liberte tudo aquilo que não flui mais com a sua energia, principalmente coisas aí na sua mente, viu, Touro? Cuidado também com a teimosia, né? Insistir às vezes em algo aí que você sabe que não tá legal, que não vai dar em nada, viu, Touro? Purificação, ó. Então é um momento aí onde você deve purificar bastante, mergulhar nas suas emoções, trabalhar as águas profundas, também conhecer os seus limites emocionais é muito necessário para que você consiga trazer à tona sentimentos para que eles sejam purificados, tá? Então é aquele momento onde você deve trabalhar as tuas emoções, né? Purificar aí as tuas emoções, purificar também o seu pensamento, purificar a vida, tirar aí a sujeira, né? Tirar aí as coisas bem negativas que às vezes você está guardando, isso faz com que a sua vida fique estagnada, né? Aqui é a aceitação, Touro. É um momento em que você deve aceitar-se, cuidar-se, amar-se, né? Se perdoar, se aceitar. É um momento de você acolher a si mesmo, tá? Então, para isso, você deve entender que é um tempo para você cuidar de si. Você deve cuidar das suas emoções, purificar, se libertar, né? Sair aí de coisas obsessivas, coisas tóxicas, tá? E te dar aí bastante amor e carinho. E aí você vai encontrar a luz, tá? Chega para você aí a iluminação, chega o reforço espiritual, e a luz que está em você, ela vai guiar a sua jornada, né? Então eu sinto que é um processo muito grande aí de limpeza, iluminação e purificação que acontece nas suas emoções nesse mês de agosto, viu, meus taurinos? Ó, meditação, silêncio, né?
Não converse, silencie a sua mente, guarde para você os seus segredos. Não é todo mundo que vai poder te ajudar. Então, saiba escolher bem as pessoas de repente, né? Se você quiser compartilhar, conversar. Mas é um momento aí em que você deve viver uma vida de propósitos, né? Ter propósitos, ter novos propósitos, tá? Silencie e ouça o seu interior, medite bastante. Tenha muito contato aí, né, com a terra, com a natureza, porque isso vai ser fundamental para você, Touro. E ó, vem a iluminação, tá? Essa carta ela tá saindo esse mês de agosto para muitos signos. Então, a iluminação ela não permite que você fique preso ao engano e não permite que você erre também, tá? Então eu vejo que vem aqui para vocês realmente o entendimento, a clareza, a iluminação espiritual. E é um tempo para você plantar novas sementes, coisas novas aí na sua vida. E aquilo que você plantou, você vai colher, tá? Mas lembre-se que se você deseja resultados positivos, você deve plantar exatamente aquilo que você quer colher, porque na vida a gente colhe aquilo que a gente planta. Mensagem em oráculo para Touro. Mensagem em oráculo para Touro. Sol, Lua e Ascendente. Deusa Best, olha só. A deusa Best, ela é uma deusa egípcia, né? Conhecida como a deusa gato, a deusa dos gatos. Ela é uma deusa protetora, então ela vai trazer aí proteção, principalmente para sua casa, para sua família, para sua própria vida, tá? Dando proteção, inclusive, contra pessoas traiçoeiras, pessoas negativas ou mesmo aí energias bem pesadas, energias negativas, tá? Então, é uma força que vai te trazer essa grande proteção espiritual e proteção material também, protegendo as pessoas que você ama, e protegendo a sua vida. Mas ela vai te dar, Touro, eu diria que assim, uma certa esperteza, né? Então é como eu sinto como se ela abrisse os teus olhos, tá? E ela te fizesse enxergar aí coisas que você não está vendo e coisas que você precisa ver. Você precisa ver e entender, ok? Energias gerais para Touro, agosto de 2022, Sol, Lua e Ascendente. Touro, Sol, Lua e Ascendente. Agosto de 2022. Mensagem para Touro. A Lua e Ascendente. Uau! Energia do mês de vocês, temos aqui o arcano maior, a Torre Touro. Eita, mira isso! É isso aí, Touro. Nada será como antes, tá? Você vai ter aí, olha, profundas libertações, muitas libertações. É um mês, Touro, onde muita coisa pode ser aí desconstruída, pode ser rompida, pode ser mudada, tá? Eu diria, Touro, que tudo aquilo que não tiver base, solidez, fundamento, estrutura na sua vida, tudo aquilo que for ilusão, tudo aquilo que não for bom, né? Na verdade, pode aí desmoronar, tá?
Isso vem exatamente para te trazer libertação, para te libertar de cadeias, de prisões, prisões mentais, emocionais, locais, afetivas, sabe? Então, segura o tranco, amarre os cintos, porque isso vai acontecer, tá? Isso, na verdade, é necessário para que você tenha liberdade, para que você tenha paz e para que você possa recomeçar, né? Eu vejo aqui a vida te dando chance de recomeçar de uma forma muito diferente. Qual é o seu desafio, a Rainha de Paus? Então você precisa ser forte. Ser forte e corajoso, tá? Seja forte e seja corajoso. Eu vejo aqui uma ativação de poder muito grande que vai acontecer na sua vida. Então, seja forte, seja corajoso para permitir. Não se apegue. Não se apegue. Você sabe exatamente o que está ruim na sua vida. Olha o que estão me falando aqui. A espiritualidade estará respondendo às suas orações. Muitos clamores mesmo, tá? A espiritualidade vai responder. Ó. A mensagem da espiritualidade, temos outra rainha, rainha de ouros, né? Então, é a rainha do seu elemento. É a rainha da terra, é a rainha do empoderamento, é a rainha da força, da conquista, do sucesso. Todos esses abalos aí, eles vão servir para te trazer empoderamento, tá? Porque é assim que a espiritualidade quer você. A espiritualidade não quer você quebrado, desempoderado, né? Largado, sei lá. A espiritualidade quer você assim, ó. Olhando com amor para os teus sonhos, atingindo seus objetivos. Uma pessoa empoderada, uma pessoa de sucesso, uma pessoa que conquista. Uma pessoa que faz, uma pessoa que tem prazer, né? Tem prazer na vida. Tem prazer aí nas tuas coisas, no amor, no trabalho, na família, em você mesmo, tá? É o momento aí, ó, de limpar as tuas emoções, né? Dores, muitas dores, traumas, medos, sentimentos que estão guardados aí, mas sentimentos que te fazem sofrer, né? Às vezes, medo. Medo de ser traído novamente, medo de sofrer novamente, medo de não conseguir, medo, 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 dor, dor. Você está no momento de resgatar a sua essência, o seis de copas, resgatar o amor puro, resgatar aquilo que é importante na sua vida, resgatar os bons sentimentos, resgatar as emoções, resgatar os teus sonhos, tá? E lutar, né, touro? Sete de paus vem aqui falando, ó. Você pode chegar onde você quiser, mas você precisa lutar, né? Aqui. Ser vencedor, sarar e curar, fortalecer o seu coração, ó. Touro tá levando muita porrada da vida aí já há um tempo, né? Momento de lutar por aquilo que você deseja, touro. Qual é a sua atitude, ó? Pajem de copas. Então, Pajem de Copas, né? Ele fala aqui de renovação, renovar os sentimentos. O segredo está em você permitir que os seus sentimentos se renovem. É tornar-se puro como uma criança. Realmente abrir mão, né, desses medos, traumas e receber ali a purificação e a iluminação, como foi a mensagem dos oráculos no início, tá? Abrir o seu coração. Família, temos aqui o arcano maior, a justiça. Equilíbrio. Então, a família vai ser aí o seu porto seguro, tá? Sempre que você precisar, corra para sua família. Ela vai te dar o porto seguro, ela vai te dar o equilíbrio. Ela vai te ajudar bastante, principalmente aí nas suas emoções, equilibrar as suas emoções.
Conte principalmente, né, com as figuras femininas aí da sua família. Amor para quem já está solteiro, amor para quem está solteiro, o 9 de paus. Touro, eu vejo aqui assim uma grande limpeza acontecendo, então é como se você precisasse lutar por si esse mês, tá? Eu não vejo favorável para você iniciar um relacionamento, não. Eu vejo aquele mês favorável para você focar em você, se resgatar, curar as suas emoções. Se não, você entra detonado, arregaçado em um novo relacionamento, o que que vai acontecer? Você vai trazer tudo para dentro desse relacionamento e a coisa não vai dar certo. Então, pense e preocupe-se consigo. Pense e preocupe-se com seu emocional, com seu psicológico. Pense que você está se cuidando, você está se preparando para o amor, para que um novo amor aconteça e entre na sua vida de uma forma bonita, de uma forma legal. E que realmente vai ser bom para você, tá? Amorzinho para quem já está em um relacionamento, temos aqui o Rei de Paus. Então, para quem está em um relacionamento, eu vejo aqui maturidade, força, tá? Renovação aí, novas energias, o amor acontecendo, né? De uma forma nova, tá? Eu vejo assim vocês lutando, né, pelo relacionamento. E realmente assim, vocês conseguindo, tá? Existe maturidade, existe força, existe um amor maduro. Então, eu vejo que vai ser um mês legal, vai ser um mês aí de conquistas, de realizações. E eu sinto que é como se vocês dois realmente estivessem juntos na relação. Não tem um lutando sozinho, não tem um fazendo concessões sozinho, né? Vocês estão juntos. E por isso a relação cresce. Quando tem essa troca, quando tem essa comunhão, na verdade, essa parceria, né? A relação cresce, tá? Saúde, temos o As de Espadas, ó. Vamos cuidar aí do coração, vamos cuidar também de problemas de vista e problemas de dor de cabeça, enxaqueca, tá? E uma coisa, Touro, você está em um relacionamento. Por mais que o seu relacionamento esteja bom, esteja legal, é um mês de purificação para você. É um mês que você deve cuidar do seu coração físico e no cardiologista, mas também das emoções, tá? Porque tem coisa guardada aí, coisa bem antiga guardada, e que é um mês de você botar para fora, limpar e realmente se libertar, tá? E vamos cuidar ali de problemas de dor de cabeça. Se você tá sentindo dor de cabeça, enxaqueca, com muita frequência, pode ser problemas de vista, também é legal você dar uma olhadinha nisso, tá? Finanças, temos aqui o arcano maior, a lua. Cuidado com perdas, tá? Cuidado com ilusões. Cuidado com aquilo que é ilusão. Então, às vezes, você se ilude, gasta lá um dinheiro, né? Sem necessidade, por uma carência emocional, por aquela coisa de, ah, vou comprar, depois eu vejo o que eu faço. Você pode se enrolar. É um mês que Touro pode ter perdas financeiras. Se você não tiver controle emocional do dinheiro, se você gastar por impulso, e cuidado com os seus negócios, tá? Cuidado com os seus negócios, cuidado, às vezes com investimentos, cuidado às vezes com compras, principalmente compras aí pela internet, que você pode levar um belo de um balão, tá? Isso vai te trazer sofrimento. Muito cuidado com os bens de valor que você já tem. Cuidado com a sua casa, cuidado com o carro, cuidado com o celular, cuidado com tudo, tudo. Tenha atenção, muita atenção, tá? Cuide daquilo que você já tem.
De preferência, não faça investimentos, não compre nada além do necessário esse mês de agosto. Não tá legal para você esbanjar, não tá legal para você investir, não tá legal para você comprar, tá legal para você guardar. Guarde seguro, tá? Entendeu? É isso. Um alerta. Temos aqui o arcano maior, o carro. Então, gente, o carro, ele fala de você ter ações, né? Tocar a sua vida para frente. É um mês de expansão, é um mês que você não pode ficar paradão, tá? Então, assim, vamos tomar as atitudes, ter as decisões que nós precisamos e avançar na vida, ok? É o mês de avançar na vida, tá? Presta bastante atenção para não ficar travado, para não ficar parado. E trabalho, temos o 4 de ouros. 4 de ouros para trabalho, ele fala de estabilidade, tá? Então eu vejo aí estabilidade. Se você está sendo injustiçado no seu trabalho, você vai ser justificado. Eu vejo aqui a manifestação da justiça divina, verdades também vindo à tona em relação ao seu trabalho e triunfos, tá? Então, se você está sendo, às vezes, aí, né, alguém puxou seu tapete, não tá te valorizando, alguma coisa assim, você vai ter triunfo nessa situação. É uma situação aqui para pessoas que estavam meio tristes, se sentindo meio, né, traídos, passado para trás aí no seu ambiente de trabalho, tá? Tem caminhos novos aqui, então o 4 de ouros, ele fala da possibilidade de carteira assinada, assinar aí contratos de trabalho, contratos de vendas, tá? Mas eu vejo muito aqui vocês tendo triunfos, sendo justificados e estabilidade financeira e estabilidade profissional para vocês, tá, Touro? Eu indico, eu recomendo que vocês ouçam esse vídeo com calma, pelo menos duas vezes, tá? E anote os pontos importantes. Tá uma leitura bem profunda para vocês. Tem muita coisa super importante aqui. Mensagem, oráculo para Touro. Oi? Então é o nome de Deus número 6, o Lamed, Lamed, Ré. Então ele traz para você, te tira de um estado de sono, de torpor, sabe? E traz para você lucidez e iluminação. O seu salmo é o Salmo 86, o anjo é o anjo Lelahel, que te protege para você entrar em mundos superiores. Então, Touro, é o momento aí de você acessar outras dimensões, entrar em mundos superiores, né? Para quê? Para adquirir conhecimento, para adquirir poder. E esse anjo, ele vai te trazer proteção. Então, eu recomendo que você se conecte com ele à noite, né? Antes de dormir, você faz uma oração: Anjo Lelahel, me proteja, durante o meu sono, que eu possa acessar os mundos superiores, dimensões superiores, para receber o que eu preciso com a sua proteção. Gratidão e amém. É isso. Tá bom, meus taurinos? É isso, gente. Beijo, amo vocês e até a próxima. Tchau, tchau.